Né? Tá aí! Fui! Qualidade do passe, deslocamento no tempo certo, não sai antes, tá abrindo linha de passe na hora certa. Aí tem pra receber. Não! Domina aqui, lá! Vai aqui! Rui, tudo bem? Bom dia. Ontem vocês tiveram uma reunião só entre vocês. Vocês fizeram questão diante do treino, reunir entre vocês para expor as coisas. O que foi conversado? Foi uma lavagem de roupa suja? Cara, bom dia, né? Realmente a gente teve uma conversa, né? Foi muito proveitosa. Acho que o momento que a gente está passando requer uma reflexão, né? Ver o que a gente está fazendo de errado. Foi muito produtivo, a gente expôs umas coisas que estavam acontecendo, então espero que através dessa conversa aí a gente possa pôr em prática aí nos trabalhos aí, brincar o menos possível aí, levando a sério o trabalho, para que a gente chegue sábado lá em Recife lá e já consiga demonstrar uma outra postura e conseguir um bom resultado. Você já passou por uma situação semelhante em outros clubes que defendeu? Essa coisa de estar lá na parte final da tabela e acontecer uma reviravolta? Então, no ano de 2017 mesmo, quando eu joguei pelo América, a gente iniciou o campeonato não muito bem. Aí, de repente, as coisas começaram a encaixar, a gente conseguiu uma vitória, a confiança voltou. Então, espero que isso aconteça, a gente espera que seja logo na próxima rodada, a gente sabe da dificuldade, da importância do resultado. A gente vai enfrentar uma grande equipe lá, que também vai querer buscar os 3 pontos. Mas a gente tem que ir para lá muito focado, muito dedicado, para a gente conseguir um bom resultado, para a gente dar essa reviravolta e, consequentemente, virar essa chavinha aí que está nos incomodando bastante. A gente sabe que o futebol, principalmente o brasileiro, é assim. Não dá para você trocar 15, 20 jogadores. É muito mais fácil você trocar o técnico. O que é que mudou do trabalho do Tencati para o trabalho do Osmar Loss? Que possa dar uma nova cara ao time. Cara, então, o Loss chegou há pouco tempo, né? Ele está tentando implantar a filosofia dele de trabalho, é um excelente profissional, como o Tencati foi. Mas, como a gente conversou, não adianta vir um treinador, vir outro, pôr a filosofia dele dentro de campo, se nós jogadores não tiver disciplina, não obedecer o que o professor pede. Então, eu acho que com o tempo, né, o professor Loss vai ter aí, está tendo durante essas semanas aí, eu tenho certeza que a gente vai evoluindo. Infelizmente, não foi o resultado que a gente queria aqui diante de casa. A gente conversou, a gente errou muitas coisas que ele frisa, que a gente não pode errar. Então, espero que para essa próxima partida a gente já consiga evitar esses erros e consiga um bom resultado. Nomes como você, como Neto Baiano, o Zé Ivaldo também, que vem de um grande clube, o Atlético Paranaense, são mais cobrados nessa hora? Cara, eu acho que todo mundo tem que ser cobrado, né? Lógico que a gente, por ter um pouco mais de idade, por ter um pouco mais de rodagem, a gente se cobra bastante também, né? A gente tenta passar o máximo de tranquilidade e confiança para os nossos companheiros, mas no futebol eu acho que a cobrança tem que ser coletiva, não pode ser só para um. Como você falou, quando a gente perde, a cobrança não pode só ser em cima do técnico, a gente tem que dividir essa responsabilidade.
Então, acho que a cobrança tem que ser num contexto geral para que todos possam evoluir, refletir naquilo que está errando, para que no próximo partida não venha errar. Ir para a parada da Copa América, pelo menos fora da zona de rebaixamento, vai dar uma tranquilidade melhor? Vai dar um fôlego para trabalhar? Cara, eu acho que vai. Infelizmente, no nosso futebol, o clube, o técnico, se vive de resultado, né? Os jogadores também. A gente sabe que está passando por uma reformulação. Então, se a gente conseguir aí esses dois últimos jogos antes da parada, ótimos resultados para a gente ter um fôlego para trabalhar com calma, para sim, aí sim o Loss realmente colocar aquilo que ele acha de ideia de jogo, para a gente vai ser excelente. A gente não queria estar nessa situação, a gente infelizmente está passando por isso, mas a gente tem que tirar força de onde não tem, tem que ter maturidade para que a gente venha dar a volta por cima.